a minha reação foi assim, eu achava que eu não passei na primeira chamada, né? Eu passei na segunda, então, tipo, eu tive que esperar sair. Só que no site da Vunesp, eles falavam que ia sair às 4 horas. Então, tipo, deu 3 horas, eu tava bem tranquilo em casa, falei, tomar um café, vou esperar um pouco. Só que aí um amigo meu, aqui de dentro da Unifesp, ele mandou uma mensagem falando assim, passou, veio, bem-vindo, calor, não sei o quê. Eu falei, não tô entendendo por que que tá acontecendo isso, né? Porque, tipo, ia sair às 4. Só que aí ele falou que, tipo, no site da Unifesp sai antes. Então, tipo, ele mandou o documento, eu falei, meu Deus do céu. E minha mãe entrou, minha mãe começou a chorar. Eu fiquei, tipo, meu Deus, tô em choque, assim, sabe? Então, eu me senti assim nesse momento da aprovação. Cara, eu sempre imaginei, porque assim, eu sempre vi esses vídeos, pelo menos na, assim, no YouTube, então eu sempre via como o pessoal tava, tipo, alegre, feliz, que tava realizado. E, sei lá, eu tentava projetar isso pra mim, né? Então, tipo, durante o cursinho, assim, eu tentava pensar, acho que eu vou ficar muito feliz, mas, tipo, nada se compara. Acho que hoje eu me sinto, sei lá, realizado, feliz, em êxtase, assim. Os principais desafios que eu tive foram manter a rotina, que é uma coisa que, assim, é muito chato, é muito maçante, tipo, principalmente depois de mais de um ano de cursinho, tipo, manter, ver a mesma coisa mais de uma vez é bem difícil. Fora a rotina, eu acho que a saúde mental também é um desafio que todo mundo enfrenta, assim, tipo, ter a estabilidade pra fazer uma prova, pra fazer o vestibular, foi um desafio que, tipo, eu tive que desenvolver ao longo do tempo. Uma dica que eu dou pra quem tá fazendo agora, pra quem tá mais tempo no cursinho, é tentar se manter motivado, ver vídeos de gente que já tá dentro, ver esses vídeos que o Poliedro coloca também, conversar com amigos que já passaram, amigos que também estão na mesma dificuldade. Eu acho que quando você conversa, tipo, toda a dor, tudo que você tá passando, acho que isso ajuda a ficar um pouco mais leve, a te deixar um pouco mais tranquilo e ir pra cima das provas e estudar e fazer tudo que você precisa. Então eu diria isso. Nesse momento, eu agradeceria muito primeiramente a família, né? Porque sem eles nada teria sido possível, assim, meus pais, meus avós, meus tios, todo mundo que me apoiou nessa trajetória. Meus amigos também, que estavam ali nos piores dias, não só amigos do cursinho, mas amigos de fora também. Coordenadores também, que eu sempre ia conversar, orientadoras do Poliedro também. Então, eu tenho só a agradecer a eles por tudo que já passou, por tudo que eles me ajudaram até agora.